noite! Boa noite, Brasil! DJ Jam! Como é que tá aí no seu sofá? Tá tudo bem aí no seu sofá? Tá cansado hoje, não tá afim de sair, não tá afim de jantar fora? Então fica com a gente, porque hoje o sofá tem muita gente boa, né, Jam? Fala sério! Hoje, gente, o nosso primeiro convidado já fez tanta gente dançar que não dá nem pra contar nos dedos. 30 anos de carreira, e nem parece, viu? São 5 DVDs, mais de 7 milhões de CDs vendidos e músicas que fazem sucesso até hoje e pra sempre. Um dos artistas campeões de casamentos, festa de formatura, baile, qualquer coisa. E ele vem ao talk show cantar seu novo hit, Se Beber Não Case. Se não beber, também não case. Tô brincando. Inspirado numa história real. Vem pra cá, Latino! Aplausos, aplausos. E aí? Ei, Latino! Meu amigo corajoso. Corajoso, né? Corajoso, corajoso, que nem eu. Latino, sente-se querido nesse sofá. Aí, esse sofá é um perigo, hein? Ah, é? Esse sofá é um perigo. Tô aí, tô aí. É um perigo. Gente, essa próxima convidada, a gente combinou. A gente falou assim, vamos hoje com a mesma roupa? Vamos. Ela é advogada, influenciadora, empreendedora, está se lançando agora como cantora. Ela não cansa, não cansa. Não aguentou ficar longe da música, que o pai dela já fazia, e conquistou o coração dele, do dono do AP. Agora ele tem o AP e uma amada. E ela é linda. Fã da Barbie, ela parece uma Barbie, criou uma personagem nas redes sociais para se aproximar dos fãs e pronto. O casal que já estava feliz lança agora um projeto musical juntos, fizeram o clipe juntos. Vem pra cá, Rafa Harvey! Olha, Rafa. Ó. Boa noite. É brincadeira. Olha isso aqui. Quando a pessoa vem pra tombar a apresentadora, ela fala assim, não... Não, eu quero ser apresentadora, eu vou roubar o lugar da Carla. Aí ela pergunta assim pra figurinista, figurinista, a Carla vai com que roupa hoje? Aí ela vem mais bonita. Não. É isso que dá, Latino? Não, nada disso. Não dá pra competir, Latino? Não, ela veio pra dançar com você, vai pra dançar, ser a gente vai ser também. Latinete, show. Toda loira tem sua morena. É verdade, toda do Tchan, a gente já pode ir pro Tchan, amiga. Senta aí no sofá, seja Obrigada, bem-vinda. Boa noite. Gente, a gente com a mesma roupa, eu não tô aguentando. Ah, o terceiro... Gente, olha só, quando eu vi o nome dele na ficha, eu falei assim, não acredito. Ele é... Por onde ele anda? Um gato, famosérrimo, galã de novelas, mas que agora não. Acabou de lançar seu segundo livro, Mar Calmo Não Faz Bom Marinheiro. Perfeito para esse momento que a gente vive, né? É ator, produtor audiovisual, mas se encontrou mesmo como velejador e piloto de avião. Você acredita? Em suas obras, como nesse lançamento, ele divide seus aprendizados a bordo do seu veleiro, no Mediterrâneo e em suas expedições pelos céus do Brasil. Max Fercondini! Gente, Oi, esse programa tá cada vez melhor. Ei, Max! Gente, vocês lembram desse homem? Bem? Esse homem aqui? Jam, tudo bom? Galanzaço! Max, eu já tive um crush em você, Max. Teve mesmo? Mentira, não sou e da a sua gente época. Não res... Ah, tá bom. expectativas foram criadas, cara. Eu não sou da época do comigo, Latino, não. Menino. Eu não sou da sua época, eu nasci uns 20 anos antes. Senta aí, Max. Com licença, boa noite a todos. Gente, bem-vindos ao Prazer. Meu sofá. Isso aqui é mais casa da mãe Joana. Eu devia me chamar Joana e não Carla. Bem-vindos. Rafa, eu não tô acreditando ainda na nossa roupa. Viu só? Eu não tô acreditando. Ô, produção, pode isso? Filma aqui essa Barbie. Ô, Rafa, você... Rafa Harvey é um nome artístico. Isso. E você se inspirou na Barbie pra pegar esse nome? Então, na verdade, sempre foi meu apelido desde pequenininha. Harvey ou Barbie? Barbie. Todo mundo sempre remetia. Eu fico pensando por quê, não entendo ainda por quê. Sempre remetiam a isso. E aí, na verdade, eu resolvi juntar o meu nome, as iniciais do meu nome. Latino, e você é o campeão de mulher bonita, né? Não, não sei. Gente, eu acho que não. Desde que eu conheço esse Só homem. Só agora que eu tô com uma bonita. Oh, como é que você aguenta esse esperto, papo? Ele é esperto, muito, né? Esperto. Ele é muito. O Max, esse papinho é mais velho que eu. Ah, eu tô surpreso de ver. Pra mim é o Mr. Jam, né? Ele não é maravilhoso. É pra você é o Jam, mas como eu conheço há milhões de anos, era o Mr. Jam. Isso aqui é uma irmandade de longa data, né? É verdade. Ô, Jam, depois senta aqui com a gente no sofá, meu filho. Ele é um, que prazer. O Jam, pouca gente sabe disso, mas o Jam já fez muita. Fez um disco de remix.
dos meus maiores sucessos há alguns anos atrás. Ganhamos disco de ouro, platina. Olha, temos dois isso. discos, três discos de ouro. É verdade. Muita coisa já fizemos juntos. Gente, você vê? Ninguém me fala. Pessoa mal informada eu, né? Ô, Latino, você é campeão de Mulher Bonita. Eu me lembro que lá atrás, no Rio de Janeiro, você já chegava na academia com uma mulher mais linda que a outra. Você não para, né? Acho que é épocas, né? São épocas. Não é época. Max, é época. É época da boa colheita, da safra boa. Agora melhorou a safra. Agora eu tô pé no chão, tô... Então, na verdade, quando eu conheci, eu já tinha aquilo que eu queria. E já tô conquistando bastante coisa. Então, eu cheguei na vida dele pra mostrar algo, talvez um pouco diferente de tudo aquilo que ele já viveu. O Latino, e agora recentemente um clipe seu fez sucesso no 7 de setembro, né? Todo mundo cantando, inclusive eu. E a Rá participa, né? Não, ela participa cantando e ainda fez o vídeo junto comigo. Ela é apoiadora também do presidente. Exatamente, foi incrível, uma experiência única. E agora você vai seguir essa carreira de cantora? Então, nós estamos com um projeto... Ela adora cantar, só que ela, agora que eu tô incentivando, eu tô falando, Rafa, que tu não bota seu dote pra fora, né? As pessoas precisam saber. Só que ela sempre foi um pouco retraída com isso. Mas agora eu acho que ela tá começando a absorver isso. Tá absorvendo de verdade. Estamos em um laboratório, Estamos envolvendo. Você trabalhava como advogada até então? Isso. Isso, desde que eu me formei, trabalhei como advogada. Inclusive, conheci ele como advogada. Defendendo ele em algum processo? Na verdade, a gente se conheceu na igreja, né? Segura, vou pro Max. Max, você foi galã da Rede Globo anos. O que que aconteceu pra você falar assim? Eu entendo porque eu já passei pela mesma coisa, mas virar velejador e piloto. Cara, eu assim, decidi que eu queria colocar os meus projetos pessoais, né, à frente dos projetos profissionais. E as minhas expedições, são essas as minhas viagens que eu faço pelo Brasil, pela América do Sul, agora na Europa, foram os projetos que eu consegui me realizar. Mas eu tive uma situação que me tirou da zona de conforto quando eu tive a minha rescisão de contrato na TV Globo, e foi nesse momento que eu falei, agora eu tenho que me reinventar. Então eu fiz a primeira expedição, que foi o Sobre as Asas, uma expedição onde eu pousei em tribo indígena, comunidade quilombola, ribeirinhos, sobrevoei a Amazônia, o Pantanal, o Cerrado, os Pampas no Sul. Eu sou piloto de avião desde 2007, aos 22 anos de idade que eu me habilitei, e transformei esse projeto pessoal num projeto profissional também. Consegui transformar, fazer esse projeto ir para televisão, e foi a minha primeira expedição. Depois eu percorri os 21 mil quilômetros pelas estradas da América do Sul, passando por Uruguai, Argentina, Chile, Peru, Equador e Colômbia, a bordo de um motorhome. Vivi nesse motorhome por 6 meses e fiz algumas coisas muito inusitadas, desde ajudar a escavar o fóssil de um dinossauro na Patagônia Argentina, ou então caminhar sobre geleiras. Escalei um dos vulcões mais ativos da América do Sul, na cidade de Pucón, vulcão Vila Rica. Tive em Machu Picchu, tive no Cerro Paranal, é o centro ótico, observatório ótico mais avançado do mundo. E foi uma grande jornada. Essa segunda expedição, que foi a América do Sul sobre rodas, resultou no meu primeiro livro, que entrou na lista dos mais vendidos. Foi muito legal. Qual é o nome, Max, do primeiro livro? América do Sul sobre rodas é o mesmo título do programa que foi apresentado na TV Globo aos sábados pela manhã. E depois de ter feito o céu, a terra, eu falei, agora eu vou fazer a minha terceira expedição pelo mar. E foi quando eu decidi, então, que eu ia viver a bordo de um veleiro. Quando eu cheguei na cidade de Cartagena de las Indias, na Colômbia, eu vi aquele mar do Caribe e me inspirei por aquilo e falei, pensei, né, por que não explorar novos horizontes a partir dessa perspectiva? A ideia era ficar um ano e meio só no barco. Comprei meu barco lá em Barcelona, na Espanha, na cidade de Barcelona. Naveguei até a cidade de Lisboa. E a ideia inicial era ficar um ano e meio, e eu acabei ficando, já tem 5 anos que eu vivo no meu barco. Cê eu tá continuo morando lá, só vim pra cá pra lançar, fazer o lançamento do livro Mar Calmo. Deixa eu ver, por Não favor. Faz Bom Marinheiro, aqui, e que tá com a dedicatória pra você, Carla. Olha, tá, venci na vida, mãe. Mãe. Venci na vida. Max Fercondini, mamãe. Gente. Com essa minha assinatura, mais 10 reais, você toma um café em qualquer lugar da cidade aqui de São Paulo. A minha assinatura e mais 10 reais. Agora que caiu a ficha. Pessoal, o dia inteiro trabalhando é isso. Gente, é uma verdade, né? Mar calmo não faz bom marinheiro, né? Rafa, eu tava vendo sua história. Não foi fácil, né? Você desde pequena lutando. E você também, Latino, eu não conheço a sua história.
Cara, eu teria que ter uns 10 programas desses pra contar minha história, porque ela é muito grande. É mesmo? Mas depois eu posso dar uma resumida depois da Rafa, deixa ela explicar um pouco o lance dela. Mas a minha história, ela é um embrólio, assim, muito grande. Vários altos e baixos, várias correntes de situações diferentes, assim, que vai de engraxar sapato do R.R. Soares, do Edir Macedo. Mentira. Até os Estados Unidos, trabalhar com David Copperfield, ser deportado dos Estados Unidos, voltar pro Brasil, ser preso, enfim, uma série de coisas. Então não dá pra eu contar tudo aqui. Nossa, Latino, e você falando, quando o Max tava contando, eu pensei assim, gente, essas pessoas que se dedicam a viajar sobre rodas ou no mar, elas vivem várias vidas em uma, né? Nossa. Você viveu experiências que muita gente que tá aí viva há anos nunca viveu. É verdade, mas porque eu fiquei impressionado com a história do Latino, porque... É muito grande. Toda você falou, até assim, as correntes, né? A gente usa a mar calmo como não faz bom marinheiro, como uma metáfora que a gente traz pra nossa vida. Cara, vários elos, né? Que, mas o Latino, isso tudo foi antes de... Você foi forjado em cima disso, né? Essa analogia que eu faço sobre a minha vida, que ela, são vários elos, né? Que ela vira uma corrente, que parece que a gente viveu várias etapas da nossa vida, né? E quem vê a música que você tá lançando, o sucesso de agora, não faz ideia da trajetória. Então, é isso que eu ia perguntar. Né? Isso tudo foi antes de você fazer sucesso? Então, eu tenho a história do Latino antes do sucesso. Que aí, minha vida nos Estados Unidos, minha mãe casou com um gringo, eu fui pra lá, trabalhei com David Copperfield, fiz mágica, aprendi a compor, dançar, montei um boss band dos meninos dançando e tal. Você tem 85 anos, na verdade. Não. Elizabeth. Vou fazer. Ele tem vários clones. Essa é uma época, né, que meu pai, lá atrás, não queria que eu levasse essa vida de cantor, de música e tal. Ele me expulsou de casa, e aí fui morar na rua. Foi aí que eu conheci a história do Edir Macedo, no Coreto do Meia. Você foi morar na rua? Não, é porque minha tia era muito humilde, muito pobre. Então, se eu pegasse um ônibus pra ir até, eu preferia ficar na rua com os meninos. Aí eu usava, eu cheirava cola pra inibir a fome, né? Que isso é uma época muito triste, assim, da minha vida. Mas que eu aprendi, assim... Peraí. Para tudo, Brasil. Precisamos de um outro programa para entrevistar, senhor Latino. Eu vou tomar de assalto aqui, porque a minha história é muito grande. Mas eu tô dando uma resumida. Então, eu engraxava sapato do R.R. Soares e do Edir Macedo. Ponto. Para ganhar um troco, lavava carro. Porque eu tinha que arrumar um dinheiro. E aí... Eu preferia ficar lá na rua, porque se eu voltasse pra casa da minha tia, né? Lembra que eu fui expulso de casa. Meu pai não queria que eu levasse essa vida de... Aí eu fui atrás da minha mãe, tava morando nos Estados Unidos, havia casado com um gringo. E ela mandou a passagem, eu fui pros Estados Unidos. Chegando lá, eu trabalhei no McCurry's, né? No Bear, no Panderosa. Em restaurante aprendi a cozinhar, virei garçom. Trabalhei com mágica. Com ilusionismo. Aí fiz... eu era o ninja do David Copperfield, né? Que a gente abria espelho, levava da cortina. Enfim, aquelas coisas do backstage que todo mundo sabe. Que a gente não é o headline, a gente é o backstage. Mas aprendi muito com ele também. Aprendi a dançar salsa, aprendi mágica. E aí me espelhei nos Backstreet Boys da época. Na época era o New Kids in a Block. E por aí que você tínhamos... foi deportado? Porque e a história aí é outra história longa. Meu Deus! A gente tinha uma turma que toda semana... Vamos dizer assim, a gente pegava carros emprestados, pra não dizer que roubava carro. E a gente fazia aquelas conexões pra chegar com um carro bacana na balada. Não é que eu queria que a gente quisesse roubar um carro. Então você sempre gostou de carrão. Não, porque a gente queria chegar bem pras meninas, né? Ter uma presença, chegar e tal. E aí, numa dessas, eu acabei quebrando a cara. E aí, eu fiz um acordo com a justiça americana. Ou eu ia embora, e não era uma pessoa tão quista nos Estados Unidos, né? Tipo, e aí, eles me deram uma proibição de voltar ao Brasil, ao país, por 10 anos. Então, eu fiquei 10 anos sem poder voltar à América. Mas também, quando eu voltei com... Por cima. Por cima. Aí é outra história. Aí eu fiz o Brazilian Day pra 1 milhão de pessoas. Aí é outra história, que aí se passaram milhões de anos depois. Aí eu voltei com o pé direito, num outro momento, no auge do Kuduro. E aí foi incrível também, foi essa emblemático. Essa música, até hoje eu não consigo falar esse nome dessa música. Mas, só pra não atrapalhar aqui... Por que tu escolheu esse nome? Kuduro, mano! Não, mas foi uma versão de uma música africana, meu. Ô Latino, e você tava falando aqui, você acha que isso tudo tem a mão de Deus, né? Parece que foi tudo costurado, foram elos pra você chegar até onde você chegou. Não, eu acho não, eu tenho certeza. Certeza absoluta. A minha vida foi toda planejada. Até hoje, de vez em quando, eu fico assim,
me autoavaliando, sabe? Quando você fica assim pensando, poxa, mas não acredito que eu fiz isso também. Aí eu vou lembrando. E às vezes eu fico numa resenha com ela assim, tomando, às vezes a gente toma um vinho, fica conversando, né? E aí ela se assusta, assim. Tipo, eu tô há 3 anos com ela e eu não consigo contar todas as minhas passagens, de tudo que aconteceu na minha vida. E vocês se conheceram na igreja, você falou? Isso. Aí já é outro momento. Ah, não, pera. A gente tem um videozinho, faz uma cena de novela. Roda aí pra gente, por favor. E é verdade que vocês se conheceram na igreja? É verdade. Por incrível que pareça, ninguém acredita quando a gente fala nisso, né? Mas nós nos conhecemos na igreja, sim. Eu falo que eu não o escolhi e ele não me escolheu. Cara, Deus nos escolheu. Eu preciso interromper isso. Assim, tu pensa assim, qual é a chance? Qual é a chance de um cara conhecer uma Barbie, uma Harvey, uma operadora de direito, dentro de uma igreja, assim, sem motivo algum? Olha, se eu visse uma mulher linda dessa dentro de uma igreja e fosse homem, eu também ia. Ah, então, mas é assim… Né, Max? Com certeza, foi um presente de Deus. Foi um presente de Deus. Eu vou tentar simplificar, mas só pra você entender… Qual é a igreja, só pra eu saber? Uma igreja no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro. Evangélica? Isso. É, uma igreja cristã. Ela sempre foi da igreja desde pequena, né? Qual é a igreja? Só de curiosidade. IPTM. IPTM? Pentecostal. É uma igreja pequena, é uma pentecostal. Pentecostal. Mas assim, existia um porquê disso tudo, né? Eu tinha ido pra igreja e eu já tava indo embora porque o pastor que eu queria assistir o culto estava fora. E aí eu tava indo embora. Ah, não vou assistir não, vou voltar. Quando eu chego na igreja, na porta da igreja, que esse é muito engraçado. O menino de lá da igreja chegou pra mim e falou assim, Latino, eu tenho uma música evangélica, eu sei que você mexe com gravadora, que você tem editora, pô, eu quero que você ouça essa música, eu já tava indo embora. Nisso que eu parei pra ouvir uma música gospel, não é minha especialidade, mas eu tenho noção do que é melodia, de refrão, enfim. Parei pra dar uma atenção pro cara. Nessa que eu parei pra dar atenção, Deus me deu esse presente. Porque ela desce do Uber com um monte de pasta, né, advogada. Aí eu olhei e falei assim, bicho, que mulher diferenciada. O que essa mulher tá fazendo na igreja? Essas mulheres devem estar sofrendo, eu imaginando, né? Essa mulher tá igual... Mas enfim, ela passou pela porta e aí eu já não vi mais. Porque a igreja tinha lá 5 mil pessoas, sei lá. E aí eu falei, aí meu filho, né, que é um grande responsável, a gente, né... pela nossa, por estarmos juntos, ele ficava, não, pai, a gente já estamos aqui, vamos assistir o culto, é legal, faz bem pra alma, faz bem pro coração, que não sei. Aí eu, ah, tá bom, vamos lá, já estamos aqui, né, mano? Aí entrei, nisso que eu entro, eu fiquei pensando, onde é que nós vamos sentar? Aí eu falei, bicho, e todo mundo quando chega na igreja é um problema, que as pessoas querem sempre te filmar, né? E eu ficava assim, puta, eu sou meio tímido pra essas coisas, né? Eu falei, filho, vambora, tá todo mundo olhando pra nossa cara. Não, pai, vamos pra esquerda, vamos pra esquerda. Aí eu fui lá pra esquerda. Quando eu sentei... Eu só sentava do lado. Ela estava na minha frente. Eu só sentava no mesmo lugar, sempre. Ela estava na minha frente, só que eu não tô vendo só o cabelo louro. Daqui a pouco vem aquele mesmo cara e chega pra ela e fala, doutora Rafaela, tudo bem, você aqui, que não sei o quê. Pô, você conhece o Latino? Aí ela olhou pra trás assim... Tipo, oi, nem sem graça, né? Porque ela não gosta de dar moral pra ninguém. Ela é meio. Tá certa, Rafa. Ela é meia, tá meia seca, assim, não, pra essas coisas. É. Aí eu falei, pô, essa mulher meia fria, né? Já gostou. Aí eu falei, é dessas que eu gosto, né? É, eu gosto, claro. É coisa difícil. É coisa fácil, a gente não quer, não. Aí ela. Aí ela tava com 2 bancos assim na frente, aí eu falei pra ela, pô, se incomoda eu sentar aí na tua frente? Eu falei, pô, sentei na frente, meu filho sentou do lado. Aí eu falei assim, você mexe com o quê? Eu falei, eu sou advogada. Qual a tua especialidade? Ela falou assim, eu trabalho com direitos autorais, direitos artísticos. Ah. Aí eu falei, nossa, eu tô precisando de uma pessoa assim. Nem tava, né? Não tava. Não, sabe, não. Poderia ser uma cantada, um papinho, mas não. Não, mas era. Ela sabe hoje. Ela sabe que realmente eu tava precisando. Ô, Rafa, e você, a sua vida, foi difícil, né, também? Então, na verdade… E seu pai era músico? Cantor de samba? Isso. Na verdade, meu pai… A minha família veio de um seio bem humilde, bem simples. E o meu pai sempre acreditou muito na vida. Sempre acreditou que ele conseguiria alcançar voos maiores. Meu pai foi vendedor de doce em semáforo. E de repente, se transformou num empresário com uma… Sabe, com uma carreira incrível. Mas antes de tudo isso, ele queria… E ele sempre teve o sonho da vida artística. Ele começou, montou um grupo, trabalhou com isso, mas ele teve um receio de levar isso à frente e não conseguir manter a família financeiramente falando. Sabemos que é difícil viver de arte no Brasil. Muito. Imagina na época do meu pai. E aí o meu pai resolveu abrir a empresa e levar a arte como hobby no final de semana e tudo mais.
E eu fui colhendo isso dele, sendo influenciada por ele, pelo meu avô, que foram artistas que não levaram isso profissionalmente. E isso contaminou a minha veia. Então, enquanto nos finais de semana os coleguinhas estavam ouvindo aquelas musiquinhas Galinha Pintadinha e companhia, esse tipo de música, eu tava ouvindo música popular brasileira com meu pai, Seresta e tudo que você puder imaginar relacionado à boa música. E isso me influenciou muito e ficou guardadinho aqui comigo. E agora vocês fizeram um clipe juntos, né? Isso. Da música Se Beber Não Case, é isso? É. Vamos assistir? A gente tem um trechinho pra passar rapidinho? Passa, por favor. Alô, Ivan! O moleiro já sabe que essa noite é toda nossa. O doce tá na roda, tudo em off com as gostosas. DJ turbina, o som, cabeça tá maravilhosa. A zona continua, é a tambora, corpo para as primas seminuas. As latinete top less de bumbum pra lua. Geral na fissura, o lobo mal atrás da lua. Ninguém me segura. É despedida de solteiro. Segura o doctor, já tô chapado. Tô muito louco, muito louco. E a ressaca vai me matar. Ô Max, toda a música do Latino a gente já vê tocando. Agora vai ser em toda a despedida de solteiro, vai ser essa pois música. Pois é, né? Ele sabe fazer a música. Não, a música é muito boa, divertida. Não, e ela tem um refrão muito pegajoso, né? Porque essa música é uma história verídica, né? Essa história é verídica. Se beber ou se não beber, não case, viu, gente? História, é verídico isso. Essa história é a história do Dermato, que cuida da minha estética. E ele veio me contar essa história, que ele quase que deu ruim no casamento, porque ele ficou muito louco, perdeu, né, o fio da meada e deu ruim. Quando ele me contou essa história, por isso que eu falo, alô, e ele irmã, não casou? É, então, casou, mas acabou não dando certo, não é isso, amor? História. Foi um outro, um outro casamento. Atualmente ele tá casado com outra pessoa, entendeu? Ô, Max, e você? Você viaja sozinho? Eu viajo sozinho. Não, mas eu tô impressionado com a história do Latino, porque, cara, as coisas que você passou, você já escreveu um livro? Não, eu tô buscando agora fazer uma série da minha vida. Pois é, cara, porque tem muita coisa. E você falou uma coisa bacana, assim, a gente começa. Às vezes a gente demora um tempo pra perceber que as coisas que acontecem na nossa vida, elas são fundamentais pra gente chegar pro crescimento e tal. Isso aconteceu muito comigo nesse momento da minha rescisão do meu contrato, na minha separação também, que foram motivos que não que necessariamente fizeram eu seguir nessa vida de aventuras, porque eu já tinha isso como ímpeto, mas que foram fundamentais ali pra eu me redescobrir, pra eu me conhecer melhor, fazer uma viagem de autoconhecimento. E hoje eu olho pra trás e vejo que se eu não tivesse tido a rescisão do meu contrato, talvez eu não teria feito as minhas expedições. Talvez eu teria deixado para fazer só quando eu me aposentasse, né? Tempos depois, ou nunca fosse fazer. E na hora a gente fica chateado com as coisas que acontecem com a gente fica contrariado, injuriado muitas vezes. E às vezes é um livramento, né? Às vezes é um livramento. Aliás, é um livramento. É. Pra mim às sempre vezes, foi um livramento. Sempre. Pra mim também. E é fundamental, porque aí vem o mar calmo não faz bom marinheiro. É isso, a gente tem que passar por essas coisas pra gente enfrentar desafios maiores. A gente tá sendo preparado sempre lá na frente. E você falou também dos elos, das conexões. Cara, quanta coisa que eu aprendi. Eu comecei a apresentar o Globo Ecologia nessa época de 2009. Foram 5 anos. E eu tinha o projeto da primeira expedição já, tava há muito tempo na mesa na TV Globo, já tinha sido discutido, avaliado, e eles gostavam da ideia, mas não acontecia. E nesse tempo de 7 anos, até que eu tive a rescisão, e na rescisão falei, não, agora eu vou fazer a minha expedição, porque eu tenho tudo, todas as condições para fazer. Eu tinha aprendido também o fazer televisão, porque eu acompanhava os bastidores de leitura de pauta do Globo Ecologia, a edição. Então eu me capacitei. Se eu tivesse conseguido fazer o projeto tivesse sido aprovado naquele momento, lá atrás, 7 anos antes, eu não teria, seria diferente. E isso me lembrou também uma história do Amir Klink,
que é uma das pessoas que eu tenho como... 100 dias entre o céu e o mar. Como, livro maravilhoso. Eu tenho todos os livros dele no meu barco. Eu tenho uma coleção grande lá no meu barco de livros de aventura, de expedicionários em geral. E ele fala sobre o primeiro projeto dele, que é esse, a travessia do Atlântico a remo. E ele queria, ele tinha lá como objetivo fazer um barco, que era um barco grande, mais pesado, mas era um barco que não capotasse. Porque ele ia fazer uma viagem muito longa, com ondas grandes. E aí ele, no final das contas, por conta de não ter o patrocínio, ter dificuldade assim, ele chegou à conclusão de que ele não tinha que ter um barco que não capotasse. Ele tinha que ter um barco que capotasse e desvirasse. Que ele viria, então, rolando praticamente de lá. E essa é uma outra analogia também que eu acho que a gente pode trazer para a vida, que é: a gente não tem que ser uma rocha sólida, inquebrável. A gente tem que, sempre que cair, levantar, se reerguer e mais forte. Exatamente. Uau! Até o DJ tá aplaudindo. Eu tô realmente impressionado, Latino. Cara, eu não sei qual é a sua religião, se você é um cara... Eu sou cristão. Se você tem... Mas eu vejo muita luz em você. E eu senti Deus tocar no meu coração pra dizer que você pode ser o cara que vai escrever o meu livro. Olha só. Eu senti Deus tocar no meu coração e falar isso aqui agora. Pode ser em depoimento. De verdade. Gente, eu não sei porquê, mas eu tô com uma vontade de chorar. Não, eu senti Deus falar com você. De verdade. Deus me perdoe. É. Tem um vídeo seu. Vamos assistir. Roda pra gente. De verdade. Tô gravando esse vídeo diretamente de Lisboa, em Portugal, aqui no meu veleiro. Então eu queria contar uma história para vocês. No ano passado eu fiz a travessia do Atlântico, saindo das Ilhas Canárias, na África, até San Lúcia, no Caribe. Foram 21 dias no meio do mar e nesse tempo eu pude refletir bastante sobre algumas questões da vida. No meio do mar, quando a gente está navegando, muitas vezes o tempo pode não estar bom, a gente pode se sentir ameaçado pelos ventos fortes, pelo mar mexido, mas a gente não pode deixar que esses problemas influenciem no nosso humor. Tinha dias que eu acordava super bem, estava bem disposto para navegar e o mar estava grande, mexido, com muito vento, e aí aquilo me influenciava, às vezes me deixava até deprimido. E outros dias eu acordava mal com o balanço das ondas à noite, com o balanço do mar, e no final do dia eu acabava ficando bem porque o dia estava bom. Uau! Depois do intervalo, ele conta pra gente como é que foi essa aventura, a gente volta já já. Bateu a vontade de almoçar frutos do mar em casa? Pede Coco Bambu. Quer surpreender os convidados com um jantar especial? Pede Coco Bambu. Com o app Coco Bambu, você pede o seu prato favorito e ainda ganha uma cocada grátis. Viva essa experiência no conforto da sua casa ou onde você estiver. Delivery Coco Bambu. O melhor restaurante do Brasil vai até você. Brasil, Latino? Ele é demais. O Jam, hoje, Jam, meu amigo há muitos anos e é um cara extremamente... Esse talk sabe show. Onde tá, aqui sabe onde... Tá. Sabe o que fazer. Sabe o que fazer. Obrigado, Laura. É um DJ. Max, a gente foi pro break mostrando seus passeios de barco. Aquelas imagens bonitas ali e aquela você mensagem atravessou que acho que conversou o Atlântico. Bastante com o que a gente tava conversando no outro bloco, né? Sinergia. Atravessar o Atlântico não é fácil de jeito sozinho. Não. Eu, sempre que eu atravessei o Atlântico, já foram 3 travessias do Atlântico, eu tinha tripulação, mas eu comprei meu barco em Barcelona e levei sozinho até Lisboa e são
aproximadamente 1000 milhas náuticas ali, eu fui parando, fui fazendo navegação por cabotagem, né, conhecendo um pouco da costa da Espanha, o Estreito de Gibraltar, uma região lindíssima. Nossa, de um contraste lindo, que eu gosto muito, porque de um lado você vê a Europa desenvolvida e do outro lado a África ainda em desenvolvimento, com algumas questões humanitárias ali que beiram o desumano, né, mas no Estreito, na sua menor extensão, ele tem 14 quilômetros, ou seja, você consegue realmente ver esse mundo dividido. E ali foi uma experiência incrível. Depois eu segui então até o Algarve, uma região muito bonita também, que vocês, sim, devem conhecer, Portugal. Sul de Portugal. Passei um tempinho por lá, até virar a ponta de Sagres e subir para Lisboa. Tem agora... Aí você atravessou o Atlântico e descobriu o Brasil. Redescobri, né? Na verdade... Ô, Max, deixa eu perguntar, você já passou algum perrengue em alto mar? Já passei. Vários? Algumas situações difíceis. As pessoas me perguntam assim, as ondas, o mar e tal. Eu acho que o limite é muito pessoal, né? Às vezes uma marolinha assim, a pessoa já fica assustada. Tem gente que tem medo até de colocar a canela até a água ali, né, na praia. E... outras pessoas já conseguem fazer se colocar em situações um pouquinho mais difíceis. Eu tive ondas de 6 metros já para encarar, tive situações onde eu perdi o cabo que recolhia a vela para entrar numa marina, perdi o motor do barco, já parou de funcionar, isso para entrar, né, apesar de ser um veleiro a gente tem um motor. Precisa, também que auxilia, uhum, para entrar e sair. Alarme de incêndio de gás já disparou dentro do meu barco e eu tava navegando, não sabia o que era, apaguei todas as luzes. Pode largar, né? Fui engatinhando assim até achar onde que era a caixinha que tava gritando, né, o alarme ali do gás que tava vazando. Eu não senti o cheiro até o momento que eu falei, cara, abri todas as gaiutas, todas as janelas e aí acendi o fogão, não deu problema nenhum. Ai, que mas medo. Aí fechei totalmente o registro. Mas assim, diversas coisas que eu fui aprendendo, bom, são 5 anos, né, exposto a essas situações. E eu fui aprendendo os meus limites, até onde eu podia chegar. E fui aprendendo muito sobre o barco também. Cada manutenção que eu fazia, eu tava conhecendo um pouquinho mais dos cantinhos e das funções do meu barco. Tu nunca passou perrengue, não, cara? Assim, então, de... ele tava falando. Latino. Assim, de tipo, falar, cara, agora. Agora ferrou. Eu vou morrer. Desespero, assim. Ô, Latino, chegou, tem uma pergunta aqui que eu vou fazer pra você que pega com isso. O Latino é campeão de casamento, festa de formatura. Você já passou algum perrengue em festa? Já. De casamento. Você consegue contar um pra gente? Que deve ser muito engraçado. Ah, cara, imagina, formatura corporativa, né? Festa corporativa e casamento, a gente faz muito. A gente faz uns 100, sei lá, mais ou menos, shows por ano. Só pra esse público. Acredite se quiser. Ganha pouco dinheiro, né, Latino? Não, você não precisa mais trabalhar, não, amigo. Eu acho que eu merecia ganhar mais, mas enfim. Mas me conta, tem algum perrengue aí que você lembra, assim? Eu tenho vários, assim, pra contar. Ah, eu vou deixar a Rafa contar, então. Conta, porque Rafa. Porque não, mas eu acho legal ela contar. Porque, assim, eu sou suspeita a falar. Porque né, a gente tá ali, aí de repente vai que a família não gosta de a gente, conte isso. Mas como, é só não dizer... O nome. Só não dizer e o local. Fala aí, Rafa. Pronto. Eu não lembro, graças a Deus eu não lembro o nome da família, mas nós chegamos em uma festa de casamento e tinham duas cerimonialistas. Uma não falava com a outra. Para o mesmo casamento. Aí tentamos entender o que acontecia ali. Eles disseram o seguinte: uma cerimonialista é para a família do noivo e a outra é para a família da noiva. Já começou o casamento assim? Calma, começou a bad na minha cabeça. Eu sou um cara que eu vendo a felicidade. Eu vendo a nostalgia. Chego lá e já dou de cara com isso. Eu já fiquei mal, né? Mas enfim, continua. Exatamente. Aí eles disseram o seguinte, as duas cerimonialistas: olha, existe uma proibição. Você não pode, em nenhum momento do show, pedir que uma família abrace a outra, ou pedir que os pais estejam juntos na frente do palco. Isso é impossível. Que se você fizer isso. E no meio do salão. Entre, assim, no meio do salão e beirava o meio do palco também, assim, tinha uma divisória. Nossa! E eu estou falando de um convidado do noivo. E assim, mentira! E eu estou falando de um casamento assim com um padrão que vocês não têm ideia. Quando tipo, você chega, eu imagino o show do Latino, pô. Não, era impossível. Latino e Wesley Safadão e mais um DJ que eu não lembro agora, era um DJ bem conhecido na época. Uma festa linda, mas você imagina uma festa linda e dividida no casamento, né? Que é o início de uma família, gente, de uma união casa, e tudo mais. Gente, não faz essa besteira. Não, aí. Só que esse cara nunca. Nossa. Bom,
Bom, você ouviu um pouquinho das histórias, ele nunca cumpriu regras, né? É, que nem eu. Aí ele no palco, eu cheguei, quando eu ouvi as cerimonialistas falarem isso, eu falei pra ele, amor, eu te conheço. Falei pra ele, amor, eu te conheço. Por favor. Você sabe quando reconciliado. Quando a cerimonialista fala assim, Latina, a noiva quer seu repertório. Eu falei assim, então pede pra ela contratar outro artista. Falei, por quê? Porque eu só sinto que eu vou cantar na hora, sentindo o público. É isso. Então eu não posso dar repertório, não sei o que eu vou fazer. Agora, confia, porque se você perguntar pra uns 10 amigos seus que já tiveram no meu show, você pode ter certeza que nunca deixamos a desejar. Mas, Latino, você foi tentar reconciliar as famílias? Não, calma. Deixa ela contar. Aí ele foi pro palco e eu só falei pra ele assim, amor, por favor, eu te conheço, eu sei que você não cumpre regras, mas pelo amor de Deus, tá cheio de gente aí. Ele não me respondeu nada e foi pro palco. Daqui a pouco ele começou a cantar uma, cantar outra, todo mundo dançando, mais um pouco tímido, uma família, e aquele, né, aquele gente, estreito. Que isso? Aquela coisa absurda. Aí ele falou assim, olha, mas agora, gente, eu tô sentindo aqui de Deus, de pedir pra que vocês... Eu vou cantar um louvor, e ele cantou um louvor no olha show. Olha isso, do nada, meu show assim, vou... pra cima, né? Do nada eu paro, senti Deus tocar no meu coração e decidi cantar um louvor. Vou cantar um louvor pra vocês, e eu quero pedir imensamente que as famílias se abracem e tenham a frente. Exatamente. Não, mas não, eu preparei, ela tá sendo objetiva. Eu preparei o terreno antes. Abraço a colega nada. Do lado. Agora, tá vendo esse negócio aqui no meio? Gente, olha pra aquele povo de lá, esse povo daqui. Chega ali na grade, abraça um outro. Eu não lembro nem o que eu tava falando, porque Nossa. Eu senti Deus falar comigo. Mas deu muita certo? Coisa ali que eu falei, talvez não. Foi uma das coisas mais incríveis. Ele realmente foi um instrumento de Deus nesse dia. Porque eu fiz as pazes da família. Eles começaram a chorar, derrubaram a grade. E depois, quando terminou, eu falei assim: acabou, a gente nunca mais vai fazer show pra ninguém nessa cidade, em lugar nenhum, né? Com essa família ou com algum conhecido. E aí elas vieram e disseram depois: olha, não sei o que aconteceu aquele dia, mas foi algo tão sobrenatural que as famílias voltaram a se falar e o casamento é outro. E a família é outra e tá todo mundo até hoje super unido. E eu não sei, se você perguntar pra mim. Usado de fato por Deus. Imagina, eu tenho uma ordem de não mexer com isso, porque o negócio é muito sério. E eu fiquei assim, eu cantando e aquilo. Tipo, era melhor não ter falado. Não, mas sabe quando você tá fazendo show, tu tá ali naquela animação, mas eu tô sentindo Deus aqui tocar minha coisa. Tu não pode deixar isso acontecer. O Rafa. E é por isso que talvez eu tenha esse meu posicionamento, né? Que a gente falava do posicionamento político. Porque, meu, eu acho que a família é uma coisa muito. É uma coisa que mexe comigo. Porque eu vivi a vida inteira sozinho. A vida inteira eu busquei ter uma família. Então eu sei o valor de uma família. E não teve alguém. Então, naquele momento ali, eu falei, pô, tudo que eu queria é ter tido um pai presente, uma mãe presente na minha vida. Eu tô vendo duas famílias sendo destruídas por um ego, por dinheiro, por vaidade. Falei, calma aí. E eu cantando, eu falei, não, eu vou ter que parar esse jogo. Gente, olha só, Platino, preciso parar. Foi exatamente. Te incomodou a ponto. Você me falou uma coisa agora que me fez lembrar, que você estava contando sua história. Qual é o seu nome de verdade? Roberto de Souza Rocha. Como você virou Latino? Porque eu fui pros Estados Unidos, não sabia falar inglês direito, eu falava portunhol, criei várias amizades, construí várias amizades porto-riquenhas, dominicanas, trabalhei com os dominicanos, cantava funk melody em inglês, enfim, e comecei a compor, obviamente, em espanhol, e por não saber nem o espanhol, nem o inglês direito, eu era o quê? Um Latin lover. Então os caras me chamavam de Latin boy. Então era Latin boy pra cá, Latin boy, aí acabou o Latin boy, virou latino. Eu não sei explicar por que isso aconteceu. Mas qual foi? Eu sei que eu odiava esse apelido, eu batia quem me chamava de latino, eu ficava uma fera, assim, tipo, eu não sei nem por que eu aceitei esse apelido e foi. E aqui, qual foi a primeira música que você lançou? Aí sim, aí foi Brought Me Love, Think About, eu fiz um disco em inglês primeiro, eu tava fazendo um trabalho no Brasil, lembra aquela época lá de Fábio Júnior, que os artistas cantavam em inglês? Uhum. Então, eu comecei fazendo meu trabalho cantando em inglês, porque eu tinha essa influência americana. E o que, que você fazia pra ganhar dinheiro? Hã? Você já ganhava dinheiro com música naquela época? Não, eu fazia os bailes, né, os bailes do Rio de Janeiro. Aí, se eu for abrir a boca pra contar como é que eu cheguei numa gravadora, é mais um programa. Ah, não dá, porque, gente. Ó, mas é uma das melhores histórias que eu já ouvi. Não. É o quê? É uma das melhores histórias que eu já ouvi. O Rafa, antes dele contar… Não dá, é gente. Difícil, o Latino tem que ser 4, 5 programas. O Rafa, eu ia te perguntar o seguinte. O Latino já te fez passar vergonha?
Desse jeito dele? Várias vezes. Ela todo dia? Várias vezes. Você não vai abrir a boca várias pra falar. Várias vezes. Calma aí. Como, calma aí. Rafa, me conta. Às vezes nós estamos em alguma reunião, alguma festa, ele começa a falar alguma coisa, aí eu dou uma cutucada assim, ou cutuco embaixo, ele olha na mesa e fala assim: ei, por que você tá me cutucando? Tá doendo. Ele não tem limite. Não, eu falo não que tem. Ele não tem filtro. Entre o cérebro. Por isso que eu não vou pra um reality, boca, entendeu? Aí tu vai pra fazenda, aí vai pro Big Brother. Fui chamado milhões de vezes, tanto Deus pra um quanto pra outro. Impossível. Eu não consigo, porque eu vou ser, como é que fala? É cancelado. Você acha que você vai endireitar esse homem? Não vai, não. Nesse claro aspecto, que vai. Pra a Rafa aspecto, vai. Sim, mas pra… Então, eu acho isso um cargo muito complicado, né? Eu acho que Deus se encarrega. Eu posso orar por ele. E aí, Deus se encarrega do restante. É. Max, você tem uma parceira assim? Já teve? Porque essa vida de aventura tem que encontrar alguém que tenha esse mesmo espírito que você, é, né? Verdade, é verdade. E é difícil, né? Não, não só nesse espírito de aventura, mas é difícil hoje a gente encontrar alguém que combine com a gente, ou então que venha somar dessa maneira. Mas eu começo o meu livro falando sobre a minha separação. Ah. E a minha parceira, minha ex-mulher, ela foi parceira nas minhas primeiras duas expedições. Nós tínhamos um relacionamento de 9 anos e meio. A primeira frase do livro, abre aspas, vai ajudar na separação? Fecha as aspas. Essa foi a mensagem, irônica mensagem que recebi do meu amigo Fábio quando soube que eu havia pousado na Catalunha, justamente quando a região pedia a separação do restante do país. A ironia é porque ali tinha uma vai questão política. Vai ajudar na separação, Max? Dizia a irônica mensagem do meu amigo Fábio. É isso mesmo? Exatamente. E, enfim, e aí eu conto um pouco o que foi esse momento pra mim, e foi um momento de buscar de novo a minha individualidade. Porque quando a gente é um casal, vocês. É muito difícil. Todo mundo aqui que já teve um relacionamento sabe como a gente fica. A gente é muito a identidade do casal, né? A gente é lembrado, a gente é referenciado pelos amigos por aquela unidade que a gente cria. Sim. E a gente perde. Divide as amizades. É. Divide as amizades, pode acontecer isso também. A gente vira um corpo só. É. E quando a gente separa, existe um luto. Vocês já separaram, também sabem como é isso. Existe um luto que a gente tem que respeitar, um tempo que a gente precisa tirar pra gente. E o meu foi através de não deixar os meus planos se frustrarem ou pra trás. E eu tive uma coisa, é um pouco engraçado, porque quando eu fui na terapia, logo quando eu me separei, eu perguntei pra Vitória, né? Eu falei, Vitória, a senhora acha que eu tinha que encontrar uma nova namorada pra fazer essa terceira expedição agora de barco? Não. Tal. Ela falou, não, Max, eu acho que você tem que ter um amor em cada porto. Aí eu olhei assustado assim, eu falei, doutora, a senhora pode colocar por escrito pra ver se eu entendi direito? Mas o que ela quis dizer na conotação de um amor em cada porto, não era a conotação amorosa, romântica, era mais uma descoberta pelos lugares que eu fosse passar, pelas coisas que eu fosse viver, vivenciar, Max, pelas paisagens sabe, que eu fosse... Eu sou mais velha que você, só não sou mais velha que o latino por pouco tempo. Eu acho que a gente, é verdade, eu acho que a gente só se conhece mesmo quando tá sozinho. É verdade. E assim, tem muita gente que tem dificuldade de ficar sozinho, porque você se distrai num relacionamento, né? Você vive a vida do outro, você... Quando você fica sozinho mesmo de verdade, é que você tem que se conhecer, se superar. É verdade. É muito mais difícil. E eu imagino ainda viajando, fazendo uma expedição, que é você e o mar. É. Você e o céu. Mas você a gente, e a estrada. A gente não pode depender de ninguém, Carla, pra, não pra pode, essa evolução. É o que eu tô entendeu? Falando. Então, é o assim, que eu não tô pode falando. Usar um relacionamento. Exatamente. Exatamente isso mesmo. A gente não pode usar o outro como uma muleta pra ou então uma distração ali pra nossa evolução pessoal. A gente tá na. Emocional do outro, sabe? A gente não pode ser dependente emocionalmente. Não, também. É horrível, é uma doença. Nenhuma dependência, isso. Nenhuma dependência. É ruim, é péssima pra todos. E quando a gente tá bem com a gente mesmo, a gente faz o outro melhor também. Então, assim, eu acho que esse meu processo me fez estar num lugar muito bom pra poder me doar pros outros. E eu não falo isso só pra num relacionamento amoroso, mas pros meus amigos. Você falou agora, Max, senti aqui que você vai escrever o meu livro. Com o maior prazer, sabe? Eu acho que eu tô nessa energia agora de conectar as pessoas. Especialmente com essa energia para me doar para os outros. Porque eu tive, acho que... Eu sou um privilegiado de poder viver num barco, viver no mar. Eu atualmente Nossa, vivo lá muito. Em Portugal, em Lisboa. Eu agradeço muito pelas escolhas que eu fiz, as escolhas certas que eu fiz, os aprendizados que eu tive e as oportunidades que chegaram até mim, que
eu consegui não perder. Vai viver, você é jovem e já viveu mais vidas do que eu. É. O latino não sei, porque o latino... 86 anos. O Rafa, deixa eu te perguntar uma coisa. Ele falando de mulher, de se autoconhecer. É difícil, porque eu vejo você e eu fico imaginando você advogada. E aí virando atriz... Não, desculpa, atriz ainda não. Cantora e agora influenciadora. Como é que é isso na sua cabeça? Aliás, a gente tem um vídeo da Rafa. Vamos passar um vídeo dela influenciadora pra gente ver? Vocês estão mentindo por aí, vocês acham que eu não fico sabendo? Peraí que eu vou mandar a real. Nossa, agora você humilhou. Não, então, na verdade, o que que acontece? Isso foi uma resposta, porque a gente ouve várias coisas, né? Ah, é só mais um roxinho, é só isso, é só aquilo. Às vezes eu nem gosto muito de falar a minha idade em nenhum programa. E exatamente porque eles começam a fazer comparações entre a nossa diferença de idade. E é hater de todas as formas. As pessoas não conseguem enxergar o amor genuíno quando você encontra os diferentes, né? Eu acho que o diferente incomoda um pouco as pessoas. Então esse vídeo foi em resposta às pessoas que vivem me atacando nas redes sociais com relação a... Você sofre muito ataque? Mas muito, você não tem ideia o quanto. Eu levei isso pra terapia para que eu pudesse não deixar isso influenciar na minha vida e na minha carreira. É mesmo? Sim, de verdade. Engraçado, a idade não me incomoda, até porque o latino, ele parece ser bem mais jovem. Ele é muito jovem. Ele tem um gás. Mas você sabe, porque absurdo. Eu falo pra ele assim, pelo amor de Deus, eu quero descansar menos. Em casa. Amiga, hoje eu durmo duas, fiquei três horas por dia. Eu deixar ele vai... quem fica dormindo o dia inteiro. É resenha em casa. Eu falo, Rafa, deixa pra dormir quando morrer, meu. Aí eu fico tentando, ela fica desesperada. Você faz o quê de manhã? A nossa briga em casa é por causa de descansar. De manhã ele dorme, né? Só que de manhã, qual é o de manhã, né? De manhã ele dorme, porque ele vai dormir às 6 da manhã. 7. Em casa mesmo, tá? É. Resenha em casa, ele fica assistindo os vídeos. Eu fico no estúdio, eu tenho um estúdiozinho em casa que eu fico criando as coisas. Ô Rafa, eu acho que é muito, pelo que eu falei no começo do programa, o latino tem cara de latin lover, né? Ele não parece uma pessoa que leva muito relacionamento a sério. Por isso que eu fiquei brincando, eu acho que é por isso. E você é uma mulher linda, tem um corpaço, lourona, olho claro. E aí as pessoas já acham que é pelo corpo. Aí conversando com você mais um pouco, você vê que você é formada. Você tem uma família bacana, uma história de vida do seu pai. É que as pessoas julgam muito pela aparência. Sim. Não adianta, não adianta. A pessoa olha e fala, tá com ele por interesse, deve ser uma loura qualquer. E não é, a pessoa tem uma história. E é difícil a gente se posicionar, a gente... E você, posso te falar uma coisa? Você não tem que dar satisfação pra ninguém. A única pessoa importante na sua vida é você e ele. Vocês têm que saber o que tem no relacionamento. Sim. Não perca seu tempo respondendo às pessoas. Já falei isso pra ela. Não perca seu tempo com hater. Nem lê. Aliás, eu nem leio, viu, gente? Se eu tenho hater, eu não sei, porque eu não vejo. Eu também. Ela fala assim, impressionante como você consegue administrar as pessoas te detonando por causa do seu posicionamento. Eu falei, eu não tô preocupado com isso. Tô preocupado com o meu futuro. Tô preocupado com meus netos, com meus filhos. Então, se eu tenho essa preocupação, eu preciso buscar entender um pouco de política, ser um artista politizado e, mais do que isso, buscar um horizonte pro Brasil. Senão, a gente vai... Como é que a gente vai parar, né, nessa loucura que tá, nessa roubalheira que tá? Como é que faz? Você está estudando política, inclusive, não, parece? Não, porque eu gosto da política, mas eu não quero nunca, assim, eu nunca tive um sonho de ser político, mas eu tenho, todos meus amigos são políticos, meus melhores amigos. Então, a nossa resenha lá de charuto e vinho é sempre a mesma coisa. Então, a gente acaba virando um artista politizado. É. A gente fica entendendo como é que funciona o STF, como é que funciona a minha mulher advogada. Então, a gente fica vendo como é que é os turbilhões de emoções que gera em torno disso, né? Então, eu fiz brincadeira, você chama ela já de minha mulher, mas vocês não casaram ainda, vocês só moram juntos, né? Sim, nós temos um contrato de união estável. De união estável. Mas a gente só não fez a festa, né? É. A festa é a melhor parte? Põe ele pra cantar, gata. Porque de graça. Logo mais. Porque veio a pandemia também, né? E depois a gente se acomodou. Posso falar? E falou, não apressa as coisas. Curta bastante. Você tem filho já, você falou, né? 10.
Tem filho? Como eu não assim? Estudei muito pra essa matéria. Como? Filho, não? Eu não estudei muito pra essa matéria. Eu assumo. É, você é mórmon, por acaso? Tem 10 filhos. Graças ele é que tem um amor em cada porto. Não, mas por quê? Você tá entendendo por que eu não levo ele a sério? Assim como o nosso presidente, eu sou contra o aborto. Por isso que eu tenho 10 filhos. Entendeu? Não, mas peraí, você não obriga a mulher a ter o filho ou não. É a mulher que decide. Mas quando algumas delas chegavam... Ah, eu vou tirar não. Que às vezes eram de um caso fortuito. Aleatório. E aí, ó, não tira não. Não. Vamos ver o que a gente consegue resolver aqui. Mas eu sempre fui contra o aborto. Sempre fui. Buscava sempre um horizonte, um caminho pra não tirar. Porque eu não gosto. Tu vê, ó. São princípios. Eu nunca fui da igreja, mas os meus princípios são esses. Entendeu? Por isso que eu me identifico com esse governo. Simples assim. Cara, você falou que você tinha 10 filhos, eu quase caí pra trás. É sério? Tô brincando, eu lembrei de Mr. Catra. Eu tenho uma filha de 27 anos. Ela é mais velha? Esqueci. É a mais velha, ela vai fazer 28. 28. É mais velha. Você sabe o nome de todos? Não, né? Sei todos os. Quais são os nomes? Daiana, Amanda, Vitor Hugo, Matheus, Ana Júlia, Valentina, Bruna, Amanda e Vitor Hugo. Já falou, Vitor. Acho que foi Amanda e Vitor Hugo. Já foi, repetiu. Bernardo. E Guilherme. Ela sabe mais que você, parabéns. ela acompanha. Menino. Acompanha os estresses. Eu não sei nem o que falar. Fala aí por mim que eu fiquei sem palavras. Tem como esquecer, a gente tem uma lembrança mensal. Lembrança mensal. Por isso que ele faz 100 shows por ano. Por isso que eu tenho que trabalhar porra, bastante. Bicho. Isso porque eu não tô falando da minha mãe, né? Que minha mãe dá mais trabalho do que meus filhos. Eu sei como é que é. Você sabe que a mãe, depois de uma certa idade, ela vira tipo uma criança, né? Aí gosta de ir pro bingo, gosta de fazer as loucuras dela, aí se endivida, depois manda eu pagar. Aquelas coisas que, tipo, como filho, né? A Rafa fala, eu sou filho único, né? Tu imagina. E aí a Rafa fala assim, não, pai e mãe tem que honrar. Rafa, que furada é essa que você se meteu? Pessoal, acho que você tá com... Pai e mãe tem que honrar, vírgula. Tá ferrada, não dá. É, tem que honrar, né? Max, eu não sei o que falar, Max. Pois é, então são filhos com a mesma mãe? Não. Obviamente não, mas assim, cada um tem uma mãe? Cada um tem uma mãe. Cada um tem uma mãe. É um amor em cada porto mesmo, então. Por isso que me identifiquei com o seu livro. Para o mundo que eu quero descer. DJ Jam, alguém fala, porque eu não consigo falar. Eu não falo nada, o DJ só toca. Uns trabalham muito, DJ só faz dançar. Uns trabalham muito e outros trabalham pouco. Tem duas coisas que eu descobri que DJ não dança, DJ faz os outros, DJ fica quieto, faz os outros dançarem. Não dança e não fala. Comentar. Tá bom. Meu papel é falar. Então deixa eu ver. Toca mais um vídeo do Latino aí, por favor. Baseada em fatos reais. O padre não gostou muito daquele beijo ali, não, hein? Não. Deixou rolar beijo, Latino? Que história é essa? Foi uma situação constrangedora, assim, porque eu nunca. Porque é muito louco, né? Você tá lá fazendo um papel de um padre, né? É um personagem, né? Aliás, a turma começou a me detonar porque eu botei um padre no filme. Lembrando que ali é só um personagem, um padre casando, fazendo uma cerimônia de casamento. E, obviamente, tanto ela quanto eles tiveram uma despedida de solteiro e aí eles levaram um susto, porque o padre é o Latino, então tem que. Você concorda com isso, gente? Se beber não case? É o nome de um filme, né? Maravilhoso, inclusive. Não, mas porque ele bebeu demais e quase que não casou. E essa história e casou, verdadeira. Mas deu ruim. É um amigo seu. E aceitou casar a si mesmo, louco pra caramba. E você? Você tinha essa história de casamento, de querer casar de noiva? Você tinha esse sonho ou não? Ah, eu sempre tive. Eu acho que toda menina sempre sonha com isso em algum momento, né? Mas depois você começa a perceber que existem outras coisas que te trazem essa magia, que é muito além da festa do vestido de noiva e tudo mais. Max, você teve festa de casamento, tudo certinho? Não, casei em Miami. Ah, pelo menos não foi Las Vegas. Não aqueles. Mas foi quase a mesma coisa, assim. Foi. A gente tava pensando em mudar para os Estados Unidos e aí a gente
decidiu casar lá pra poder iniciar a vida já como um casal, né, nos Estados Unidos. Mas aí eu acabei fechando a segunda expedição de motorhome, precisei voltar ao Brasil e nós fizemos a expedição por aqui. E eu depois, assim, fazendo até um contraponto com... A gente sempre fala dos Estados Unidos, né, que todo mundo gosta muito dos Estados Unidos e tal. Eu me identifiquei tanto na Europa... Eu já conhecia um pouco de França, Itália, depois vim conhecer muito bem a Itália, tenho cidadania italiana, tirei minha cidadania italiana, adoro, conheço de norte a sul muito bem, depois conheci muito bem a costa da Espanha também, e a gente é muito mais parecido com o povo europeu, nos relacionamentos, de família, calor humano, do que com o americano. Eles têm ali a cultura deles, que a gente respeita, mas parece que é muito vendida aquela ideia de que... né, como é que é a felicidade americana, né? O sonho americano é o que se adapta American a nós, Dream. O American Dream, que na verdade eu percebi que é outra história. A gente é muito mais parecido com o europeu, até pela colonização, que a gente tem de italianos, sim, alemães, né? Alemães no tudo, sul do Brasil, japonês, aqui é uma mistura, é o país que mais é maravilhoso, rico do mundo. Eu fiz o high school lá, né, amiga? Eu sofri muito bullying, né? Eu imagino. E por ser brasileiro, então, a gente na época... Nossa, que loucura. E sofre muito. É. Ô, Max, eu tô vendo aqui umas histórias. Tem uma bebezinha sempre aqui com você, né? Essa é a minha sobrinha. Várias fotos, gente. Muito legal o livro, aí Max. Aí até tem uma foto nos Estados Unidos ali com a minha mãe e o meu irmão. À direita, no canto direito ali. Na NASA. E a bebezinha da foto já tá com 4 anos agora. É a Chloe. Sua sobrinha. Que é minha sobrinha. Você dedica o livro. Eu li. O livro, Carla, são 400 páginas de texto com 2 cadernos de fotos e eu coloquei os QR codes onde as pessoas podem assistir às minhas expedições pelo céu, pela legal. Terra e que pelo legal. Mar também. É isso que eu ia perguntar. Você tem algum canal que você no YouTube ou que eu você tenho, divulgue tudo? Eu tenho no Vimeo, mas o YouTube eu ainda não explorei, não quis explorar. As pessoas podem acompanhar a maioria dos meus vídeos pelo Instagram, né? Minha rede social. Qual é o seu Instagram? Principal é Max Fercondini. Vou aproveitar fazer um merchandising. Por favor. Pra comprar o livro, quem claro, quiser, gente. Tiver interesse no livro. Mar calmo não faz bom marinheiro. Isso, tá no meu site, é maxfercondini.com/livro. E agora, nas semanas de lançamento, quem comprar, eu mando o livro com uma dedicatória. Então, corre lá pra conhecer. Gente, dentro que do legal. Site, maxfercondini.com.br. Que legal. Vamos passar mais um vídeo do Max, das expedições dele? Tem roda mais. Aí, por favor. Cruzar os mares em um veleiro pode parecer um objetivo sem sentido para quem apenas deseja chegar do outro lado. Mas foi com esse propósito que eu tomei uma decisão ousada que mudou a minha vida. Meu nome é Max Fercondini, eu sou ator, já pilotei um avião monomotor pelos céus do Brasil em uma expedição aérea. Já dirigi um motorhome pelas incríveis paisagens das estradas da América do Sul. E há 5 anos eu vivo em um barco. Eu escrevi o livro Mar Calmo Não Faz Bom Marinheiro para compartilhar com vocês os motivos que me levaram a escolher viver num barco e fazer as minhas expedições. Estou chegando agora em Gibraltar. Nessa minha terceira viagem, eu passei por momentos muito especiais que me fizeram encarar alguns desafios que eu nunca tinha imaginado. Você recolhe a tela principal. Acabou de estourar. Mas que também me mostraram as belezas de uma vida mais simples e em contato com a natureza. Em Mar Calmo Não Faz Bom Marinheiro, eu apresento em detalhes esse meu estilo de vida a bordo e provoco você, leitor, a compreender que são as adversidades que nos fazem crescer. Aê! A gente tava comentando as imagens aqui também, né? Milhões de vidas em um livro, em uma vida. Não percam, Mar Calmo Não Faz Bom Marinheiro. Isso. E não faz mesmo, né, galera? É verdade. Tem uma frase muito legal que eu gosto no livro, que tem repercutido já dos meus leitores, as pessoas que me escrevem, né? Leram o meu livro e me escrevem. Que eu tava navegando ali próximo da costa do Mediterrâneo, próximo da costa da Espanha, no Mediterrâneo. E aí eu pensei nos livros.
livros que eu tinha lido sobre as cruzadas marítimas que aconteciam ali entre os reinos cristãos e o Império Otomano. Uh-huh. E quanta gente que passou por ali, né? E eu olhei aquele mar azul turquesa e eu escrevi. É, de repente percebi que a vida pode ser resumida a uma gota no oceano. Mas só quem conhece a profundidade do mar sabe que a resposta não está na superfície. Latino, você já fez show desanimado? Eu não tenho essa... Eu não tenho isso. Porque assim... Eu não tenho. É, ela tá comigo há 3 anos. Nunca vi um show desanimado. Por que que acontece? Eu curto o que eu faço. A gente não pode perder o entusiasmo. Tudo é a base do entusiasmo. Se você tem entusiasmo, você consegue manter um relacionamento de pé. Você consegue manter uma relação profissional de pé. Você consegue se doar no palco. Tu vê, ó. A minha maior dificuldade no show é sair do palco. Porque os contratantes ficam desesperados. Tem que botar o Latino por último, porque ele não vai querer sair do palco. Porque a gente consegue criar uma sinergia tão emblemática, uma nostalgia, uma coisa que vai se misturando com a outra. Daqui a pouco eu tô zoando o casal, daqui a pouco eu tô descendo lá no meio da... Eu não sei explicar o que acontece, mas eu tenho dificuldade de sair do palco. Você nasceu pra isso, né? Nasci pra isso. E eu faço do meu show a minha balada, a minha curtição. Então, como eu não sou um cara, tipo, como antigamente, que a gente ia pras festas, então eu faço da festa do corporativo lá, da empresa ou de uma prefeitura, o que for a festa, eu faço daquele momento ali, aquele palco, e as pessoas sentem isso, né? A gente passa isso para as pessoas, isso que é legal. Tem algum evento que você gosta de fazer mais? Ah, eu... Gravar, porque você só faz música que cola, Latino. Você já faz pensando assim, ah, essa música vai ser pra festa no AP, essa música vai ser pra despedida de solteiro. Não tem. Não tem? Vem! Ela acontece. Essa semana mesmo eu fiz 2 músicas boas, né? Ela ficou até falando, nossa, a história é incrível. E eu vou criando... É Midas. Eu vou criando as minhas histórias baseadas sempre nas conversas que eu tenho. Nas minhas resenhas, que a gente tem um gabinete, fala que é o gabinete do ódio lá em casa. Gabinete que do sempre, amor, né? É, o GDO lá. A gente fica lá, todo mundo conversando, conjecturando e contando. E aí sempre uma história de alguém. E aí nisso eu falo, isso dá música. Aí eu vou lá e aí eu tô sempre com a colinha, né, escrevendo assim. Às vezes o cara fala alguma coisa, eu falo, putz, isso aqui pode ser que em algum momento eu vou usar. O Rafa, e você tem ciúme dele? Chega muita menina nele? Ah, ele recebe bastante, nossa, direto. Não, fala pra ela o presente que eu recebi ontem, João. Contratante que se apaixona no show, é cada mentira. História, assim, absurda, você não tem ideia. Não, o presente que eu recebi ontem. O que ele recebeu? Pode contar, uma calcinha, Vando? Não, quem dera, levou uma calcinha, não. É pouco? Nossa. O quê? Não, mas ele recebeu um presente com o nome dele, como Roberto mesmo. Eu olhando ali e falei, nossa, que intimidade dessa foto? Contratante, hein? Mandou nude? Não, mas uma cesta básica. Mas mandou uma cesta. De fazer inveja. Cesta de, não é? Cesta com... Ah, erótica. Não. Outra, meu. O que é? Eu tô entendendo. Ela investiu, não, a pessoa investiu. É isso. É uma cesta repleta de coisas interessantes, assim. É. Aí, desculpa, gente, eu não entendi. Eu sou champanhe muito burra. Caro, vinho caro, coisas importadas. Ah. Tudo do bom e do melhor que tu possa fazer. Não, porque veio gente aqui, já falou que recebe nude, recebe isso. Ah, não, mas também. Ele recebe isso diariamente. Diariamente, isso é normal. Você tem ciúme? Eu sou ciumenta, mas assim, é super tranquilo isso pra mim. Uhum. Olha que eu vou começar a falar sobre… Muito ciumento. Eu vou começar a falar sobre o ciúme. Ele também é ciúme também. Aqui do outro lado é um pouco mais amiga, complicado. Amiga, eu falo pra ela, Rafa, isso aí é o resultado de um trabalho bem feito. As pessoas ficam tão entusiasmadas com a nossa entrega. Eu posso com isso. As pessoas ficam tão entusiasmadas com a nossa entrega. Sensacional. Que elas acabam querendo dar um presente. Agora, uma coisa que eu posso falar. Eu vejo, gente. Eu vejo o que chega. Então, cuidado com o que vocês mandam. Oh, às vezes eu dou risada junto. Como é que você aguenta? Max, você na época de galã também recebia umas coisas assim que você fica... Eu acho que na minha época era carta, né? Que a mulherada mandava lá pra Globo. Tive lá os meus momentos de muitas cartas e tal. Eu comecei com 14 anos, em 99. Então não tinha ainda nem internet do jeito que a gente tem hoje, né? Mas... E assédio? Teve algum assédio assim, estranho? Assim, alguém te agarrou, te esperou no hotel, te pegou na porta da emissora? Olha, sempre tinha alguma coisa assim,
Bom, quando eu fiz uma peça viajando pelo Brasil, éramos 6 atores, né, 2 atrizes, 4 atores, e a gente tinha um ônibus que tinha a nossa foto. A gente parecia, inclusive, banda, né, de rock, sertanejo, o que for, né? Porque era o nosso rosto plotado, assim, no ônibus. E aí tinha, de manhã, a gente acordava, às vezes... Ô, Marques, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Passei. Mas ninguém te esperando no hotel, assim, na cama. Já aconteceu isso com você, Latino? Opa! Muitas vezes. Já aconteceu da menina pegar a chave da camareira, filha da camareira, e ficar dentro do guarda-roupa me aguardando. Olha só. Eu abrindo a porta de cueca, meu, acabei dando um... Tomou um susto do caramba. No susto, eu acabei... Tu deu um tapa na mulher. É, isso tem 30... Não, tem 26, mentira, 27 latino. Anos atrás. Foi a primeira experiência, assim, bizarra. Eu falei, meu, o que que tá acontecendo comigo? Aí começou a cair a ficha, né? Eu falei, meu, eu tenho que me cuidar melhor. Aí, a partir dali, eu comecei a contratar 2 seguranças pra me acompanharem nos shows. Ah, você tem segurança? Não, passei naquela... Assim, naquela primeiros... época. Que foi que estourou? Quando foi que você estourou, Latino? Qual 90, foi a música? Em 91 pra 92. Em 93, eu era o número 1 do Brasil. Vendi 1 milhão de discos. Qual entrei música? Pra Sony. Baby Me Leva. Baby Me Leva. Lembra? Oh, baby, oh, me, baby leva. Me leva com você, me leva. Vai, dar uma palhinha aí, vai. Bota aí. Tem pô. Um beat aí? Tem um beat aí, Jam? É da nossa época, né? Eu não sei mais o que pensar. A minha voz, a minha voz. Voz bem jovem. Exatamente, essa música vendeu 1 milhão não de... Não é da sua época, né? Você não tinha nem nascido. Não, eu já tinha 12 anos, mano. Não, qual é o problema? Qual é o problema? Você lembra? Você também não lembra, eu lembro, né? Eu lembro, dancei muito as músicas. Baby Me Leva, não. Não, foi 91, 92? É. Então, eu já tinha 7 anos. Já tinha. Você não dançava, eu dançava. 93, já. Não, mas permaneceu durante bastante tempo. A gente, hits, na verdade, eles estourou no Rio de Janeiro primeiro. Sim, é, eu sou fiquei de lá. Assim, tipo, quase 2 anos reinando no Rio de Janeiro. Uhum. Até que o Brasil começou a entender. Essa mistura do funk com o romantismo. Põe o microfone na boca. Tu canta como, meu filho? Que tu fica com o microfone longe. Normalmente, quando a gente vai dar entrevista, a gente tem um negocinho com uma lapela. Ah, né? Aqui, então, aqui é já que é pra aí, falar, alô, Tutinha, vamos melhorar esse programa. Da próxima vez, vamos dar um desse aqui pro Latino. Você canta com qual, Latino? Eu trabalho com microfone. Então não reclama não, que é esse mesmo. Então. Você sabe aí... que eu prefiro esse do que esses daqui? É, melhor mesmo. Eu prefiro. Mas vamos voltar. Baby Me Leva. Foi Baby Me Leva. E você tem um monte de sucesso, não dá nem pra contar. Aí depois veio o Tchurururu, Tchurururu, jogou teu charme em mim. Aí teve vários, né? E aí fui passando aí pelo Só Você. Canta, qual é o Só Você? Papo de Jacaré. Aí vai, teve, canta pra lembrar, vai. Mexe com o Lalá, chuta o Lalá. Aí teve... A Renata Ingrata, né? Como é que é? Renata, como é que era? Tá. Ingrata, trocou o meu amor por uma ilusão. Baixa aí, gente. Renata Ingrata, é verdade. E aí veio Festa no AP. A Festa no AP foi o maior sucesso. É porque foram etapas, né? Pra mim, Baby Me Leva é mais famoso que Festa no AP. Porque Festa no AP eu já era mais velha, já não curtia mais. É louco isso. Você passou por várias gerações, Latino. É por isso que você consegue fazer casamento de gente mais velha, de gente mais nova. Não, mas eu um camaleão. Eu consigo me readaptar. Tipo assim, se eu sentir que a molecada é mais jovem, aí eu já misturo um repertório, pego as minhas músicas mais atuais e entro meio que num repertório mais jovial, assim. Se eu vejo que a galera tá mais... E eu faço uma mistura, tento agradar os jovens, os mais velhos, os pais, pra trazer um pouco dessa nostalgia mais atual, assim. E a banda te acompanha? Você tem uma banda? Tem uma banda de incrível. 22 pessoas que trabalham comigo. 22. Maravilhosa. Vocês pararam na pandemia? Paramos. Foi na pandemia, difícil, então. Aí eu comecei a fazer shows privados, né? Assim, o que aconteceu na pandemia foi um fato muito histórico, assim, pra gente. Porque as pessoas com grana, ela começou, tipo assim, vamos fazer um show pra família. Aí tinha lá 20 pessoas na casa, o cara botou... A minha banda tinha mais gente do que a família. Tinha umas coisas meio loucas, assim, que aconteceu na pandemia. Não dava pra fazer muito show, fizemos, sei lá, um por mês, vamos dizer assim, né? Mas a gente pingava, sabe? Assim, não era uma coisa... Você sentiu o baque financeiro? Senti. Foi punk, até porque a gente, né, tem uma banda grande, né? Todo mundo pedindo socorro, todo mundo pedindo ajuda, todo mundo pedindo... São muitos funcionários, diretos, indiretos, família, 10 filhos. Quantos funcionários, assim, Latino, você consegue contar? Total, uns 35. É muita gente, né? É. Rafa, você acompanha ele nos shows? Quando eu consigo, sim. Quando a nossa agenda consegue conciliar. Você largou a advocacia?
Na verdade, não é que eu larguei a advocacia. O que que foi? Fala, porque ela acredita mais na... Então, na verdade, não é que eu larguei a advocacia. Hoje eu utilizo todo o meu conhecimento relacionado à área do direito para operar aquilo que é da minha família, que é meu, que é nosso. Porque o mundo jurídico ficou de uma forma que, para mim, ficou insustentável. Eu realmente respeito, tenho amor pela operação do direito, por vários amigos que continuam lá. Existem muitas pessoas honestas, mas infelizmente, como todos nós conseguimos ver todos os dias nos jornais e tudo mais, nos noticiários, existe hoje ainda muita corrupção no judiciário. E isso é uma coisa que realmente mexeu muito comigo, muito comigo. Quando você começa a ver que você se formou, levantou a sua mão direita e jurou executar o direito e não negociar o direito. Então, a partir do momento que você vê o direito sendo negociado, você fala, opa, estou no lugar errado, isso aqui não me pertence mais. Né? É completamente fora de tudo aquilo que eu tenho de princípio na minha vida. Eu sou cristã e tenho princípios basilares que não me permitem participar de algo que me faça mal. Engraçado, e isso porque me fez mal, muito mal. Eu entendo você. Meu nível de ansiedade ficou altíssimo, ele me viu chorando algumas vezes. E eu sou uma mulher muito forte. Me considero, graças a Deus, uma mulher muito forte, mas eu chegava em casa e chorava muito e falei pra ele, olha, isso tá acabando, isso vai acabar comigo. Eu não... Pra eu chegar onde eu quero chegar, o caminho... Vai ter que abrir muitas concessões. Eu vou ter que abrir concessões que pra mim são inegociáveis. Isso. Então, eu falei, não, então é melhor eu parar por aqui, tirar de dentro de mim aquilo que sempre existiu, que é a arte, e levar alegria pras pessoas, e aí o resto tá nas mãos de Deus, o que vier. Que linda ela, né? Inteligente. Você tem sorte, né, Latina? Mas ela, eu tenho sorte, ela que tem sorte, pô. Você não tem noção, não, filha. O que eu. Assim, porque eu participei dessa fase dela aí. Eu falei, Rafa, você é uma menina que gosta da música, você gosta de dançar, você tem um carisma inigualável. Você tem que botar esse teu artístico pra fora. Não tem que ficar preocupando com esse judiciário, com esses tormentos, né? Porque ela ficava. Ela teve um processo que ela viu que a situação foi, de alguma forma, subornado, né? Não sei como é que é a palavra certa, esse juridiquês aí que ela fala. Mas isso deixou ela muito transtornada. A decepção foi tão grande que ela falou, não, isso não é pra mim. Eu vou cair fora porque, tá vendo aqui, ó? Eu construí uma defesa incrível. Aí, pá, e ela, nessa situação, eu vi que ali ela... Ela falou, não, eu não dá. Entendeu? É engraçado porque ela largou o jurídico pro artístico. E você largou o artístico pra uma realização pessoal, é isso? Foi difícil pra você largar a fama, o dinheiro, a televisão? Não, porque no fundo, assim, o personagem que eu vivo hoje, que é o personagem real da minha vida, é mais interessante do que qualquer outro personagem que eu já fiz. Né, as minhas aventuras, as coisas que eu faço são muito... me realizam demais. Mas eu não me considero ter deixado completamente. Eu ainda tenho a minha veia artística muito forte. Eu desenvolvo ela até atrás das câmeras também, na direção dos programas que eu apresentei, né, produzi, dirigi. A maioria das imagens que vocês viram nos vídeos aqui e os programas que eu dirigi, eu também editava. Então, assim, eu tenho ainda a minha arte, eu foquei naquele lugar. Agora, com relação à atuação, eu já me vi naquele... como ator, eu percebi que eu não ia ter mais a possibilidade de crescer também para onde eu achava que eu tinha que crescer. Você vê que depois que eu parei de atuar, eu fiz as minhas duas expedições que foram recordes de audiência na TV Globo no sábado pela manhã. Meu primeiro livro entrou na lista dos mais vendidos. Tô no meu segundo muito livro. Bom. Então, assim, eu me realizei muito mais. E ali eu tô... onde eu tô agora, eu não tenho ninguém que gerencie ou que dirija ou que... Eu coloco e faço o que eu quero com a mensagem que eu quero passar. Ô, Max, mas eu fico pensando assim, eu acho que você nunca mais vai conseguir viver uma vida assim, entre quatro paredes, um trabalho ordinário, comum, que você entra às 8 da manhã, sai... Não tem como! Não sei, cara. Porque você experimentou a liberdade. Você tem alguma verdade. Outra coisa que você queira fazer? Você, olha o que você falou. Tem gente que espera a vida inteira pra realizar, quando mais velho, um sonho. Você tá realizando um sonho agora.
Tem alguma outra coisa que você queira fazer? Alguma coisa que você ainda queira construir? Olha, eu já plantei árvore. Já escreveu um livro? Tem que ter um filho. Livros, com certeza. Eu gosto muito de criança. Eu adoro trocar e contar as coisas, né? Do conhecimento, compartilhar o conhecimento. Especialmente criança na idade de... Agora minha sobrinha tá com 4, mas aos 6 anos, entre 6 e 10, que o mundo, né, se revela pra criança. E o meu objetivo, enquanto eu ainda não tenho filho, é escrever. Tô desenvolvendo uma série de infantil, de livros infantis. Ah, que legal. Onde eu conto as minhas aventuras para criança, né? Você quer dica de como ter filho latino? Aliás, ensina aí, latino. Aliás, eu tenho uns 20 congelados, inclusive. Quê? Você ainda congelou? Congelei. Pra quê, meu filho? Ué, vai que eu quisesse ter mais, né? Olha só. A criança é uma bênção, pô. É verdade. Criança é uma bênção. Todos os meus filhos foram uma bênção e me deram muita sorte, inclusive. Mesmo aqueles que não foram tão planejados, de alguma forma, eu acho que a base da fé é isso. Você acredita que aquela criança vai ser uma bênção e que Deus vai te honrar e que vai te ajudar a manter essa família. É. E nunca me... Dizem graças a Deus, com todas as dificuldades, a maior dificuldade que eu passei foi na pandemia, que eu não queria desfazer de nada nosso. Né? Eu ficava relutando ali. Você tem muita coisa, muita propriedade, muita coisa que você paga? Eu tenho umas coisinhas. Aí eu não queria desfazer das minhas coisas, eu queria manter aquilo sem precisar desfazer de nada. Uhum. Entendeu? Você sabe que uma coisa é ter dinheiro vivo e outra coisa é ter bens, né? Sim, sim. Desfazer de bens na pandemia, porque a pessoa quer pagar isso aqui pra você. Conseguiu segurar? Segurei, graças a Deus, segurei. Uhum. Rafa, e você, como é que você vê essa ideia dele de querer ter mais filho? Então, na verdade, pra mim, isso é como ele falou, né? Existem várias fases da vida. Essas fases em que ele passou, tendo 10 filhos e tudo mais, eu não vivi isso. Então, vai chegar um momento em que eu vou querer viver isso, claro, também. Eu vou querer, né? A maternidade, exatamente. Tenho essa vontade. Não, não agora, eu quero esperar mais um tempo. Se fosse por mim, já teria tido. Por ele, já teria tido. Você é viciado em ter filho, bicho. Não, ele, filho, que, na verdade, existe uma diferença muito grande entre você ter filho e você cuidar desse filho, acompanhar o crescimento dentro da sua casa, e quando você tem um filho por uma relação eventual, algo que aconteceu nunca, e que você nunca, não tem isso próximo. Teve a oportunidade de viver a criação de um filho? Com a minha primeira esposa, que é a Isabel. Quanto tempo você ficou? Cadaiana, né? Fiquei 4 anos com ela. Ele fala com a boca cheia, 4 anos. Ué, você não ficou 13 anos, cara. Mas aí, o tempo o que é relativo. Claro, ele dorme 2 horas por dia. Tô brincando. O importante não é a quantidade, o tempo que você ficou assim, a intensidade. A qualidade que você teve de vida, né? Porque você, não adianta, eu tava no início da carreira, pra cima e pra baixo o tempo todo, eu não conseguia dar atenção pra ela. E aí ela queria atenção naquele momento de início de carreira, eu mega estourado, fazendo 40 shows, não era nem 30 shows, era 40, 50 shows no mês. Como é que eu conseguia dar atenção pra mulher? E aí o negócio complicou, e aí eu não tinha como segurar. E ela ficava carente, ela queria atenção, queria ir atrás de mim. Aí quando ia atrás de mim, eu queria dormir. Sabe aquela 40 shows por mês, né? Pelo menos você é honesto, latino. Eu cheguei a fazer 268 shows no mês, fácil, num ano, assim, fácil, amiga, num ano. E no início de carreira eu cheguei a fazer 300, sei lá quantos shows era. Por mês? Por ano. Por ano. É, um negócio de doido. Ô, latino, eu acho que você é muito inquieto, pelo que a Rafa falou, uma pessoa, né, muito inquieta, e apaixonado e casado pela profissão também. Sou apaixonado. É a sua maior paixão. É, a minha paixão principal, ela sabe que a única coisa que ela não consegue ganhar é da minha profissão. Que lindo. O resto ela ganha em tudo. Ah, mas assim, Rafa. E eu falo pra ela, a profissão tem que vir em primeiro lugar. Eu não posso deixar de trabalhar pra um ego nosso, pra uma viagem. Trabalho é sempre prioritário. Primeiro lugar. Até porque eu falo pra ela que dinheiro não aceita desaforo, né? Eu tenho medo de não pegar uma oportunidade e depois lá na frente falar, putz, tá vendo? Eu deixei escapar. Então eu acho que traz uma energia muito complicada quando a gente renega algum trabalho que seja o lado artístico, que Deus, né, permitiu para que você tivesse uma nomenclatura, que você pudesse usufruir dessa nomenclatura, cantar, levar alegria, enfim, eu gosto do que eu faço, eu amo o que eu faço, então isso me motiva ainda mais, né? Ele é tão apaixonado pela profissão e eu sou tão grata por isso. Porque essa chave que eu virei foi exatamente por causa dele. O maior, assim, o causador de tudo isso, de eu ter realmente virado a chave, foi ele. Nós tivemos uma conversa, eu nunca vou esquecer isso. Uma conversa da meia-noite às 5 horas da manhã, falando sobre isso. Eu falando pra ele sobre as minhas angústias, mas eu ouvi muito mais tempo. Ele falou durante 4 horas e meia. Só que eu só chorava enquanto ele falava. E ele sabe que eu não costumo chorar, não choro com facilidade. E eu chorava porque ele tava falando sem saber
aquilo que eu tava sentindo, e ele contando pra mim como é que foi o início de carreira dele como artista, e falando várias coisas, né? Os tropeços, falando várias coisas, eu falei assim, chega. Eu não vou mais me permitir andar nesses lugares que não me pertencem mais dessa forma. Você aprendeu isso, Latino? Que aprendi. Que não tá bom, você tem que cair fora. É, você tem que seguir, a vida é uma só. Eu falo pra ela, do pó nós viemos, do pó nós vamos. Nascemos sozinhos, vamos morrer sozinhos. Nós viemos aqui pra somar um com o outro. Não adianta você ficar aí se lamentando, aquelas coisas todas. E ela é muito dedicada na profissão dela. Ela tinha escritório no Rio, tinha escritório em Santos, tinha escritório em São Paulo. Ela corre pra cima e pra baixo. Eu falei, para, isso não é pra você. Você é muito mais do que isso, desse pra lá. Bonitinho. Eu não tenho como não falar, eu tenho 40, vou fazer 45 anos, eu sou da época do Latino. E eu tenho que relembrar isso. E, apesar de ter tido muitas mulheres, muitos filhos, ele sempre foi um cara que botou as mulheres pra cima, né, Latino? Eu sempre gostei Você de ajudar. Você sempre gostou de ajudar de e fazer as mulheres, é. Isso é tão bom. Eu sou muito abnegado. Porque tem homem aspecto. Que, né, puxa pra baixo. Você sente isso nele, dele te... Sim, isso é um dom, na verdade. Isso não é só uma vontade dele, tá? Ele tem um dom. Ele enxerga nas pessoas o lado artístico delas e tira isso. E todas as mulheres que ele se relacionou e que ele ajudou, ele impulsionou. E todas elas hoje estão muito bem. Que muito bom, cara. Mesmo. Talvez por isso você seja tão abençoado. É, eu acho que a gente faz quando a gente pelo gosta próximo, que a pessoa. Né? Eu fico tão feliz quando eu venho, vejo alguém se dar bem, quando alguém ganha dinheiro. E eu acho que é por isso que também Deus me abençoa. É porque isso. Não me falta nada. É porque eu gosto que as pessoas cresçam. E... Quem tem mais pra dar, dá mais, né? É isso aí. É o quanto dom mais servir, você dá, né? Mais você recebe. Isso, é bíblico, isso. Inclusive. É. Não, eu até acho engraçado isso. Quando as pessoas. É um princípio, fala, né? Você fala, você não tem medo de da pessoa virar ser ingrato? Falei aqui, ó. Pra mim, a maior só Renata, Renata. Foi grata. Você levantou. É. Levantei, ela já. Pá. É a história real? É real, do Cristóvão, inclusive. É, foi, essa história aí foi também. Aí é outro programa. Ah, não dá. Meu Deus. Mas deixa eu concluir isso aqui. É, eu penso assim: quanto mais você doar pro próximo, de alguma forma o universo vai conspirar ao seu favor. E é assim que eu pensei a vida inteira. Seja pra uma amizade, seja pra uma pessoa que precisa, seja pra pessoa que tá do teu lado. Eu acho que a vida, elas são feitas de detalhes, né? E às vezes no pequeno detalhe de você, uma palavra de carinho, de consolo, de repente nesse momento, dependente de quanto Deus vai permitir que a gente fique juntos, ela vai sempre lembrar. Me ver como um cara bacana que impulsionou, que deu uma ideia, que ajudou. Eu acho que é isso, a vida é assim. É uma troca. Isso está acima de qualquer religiosidade. Se você tiver esse princípio, Deus vai cumprir propósito na tua vida. É que é o que eu penso. É o que eu... Oh, que é lindo! É assim. Max. Muito bom. Né? É uma surpresa, assim, porque pra a mim gente também, vê. Também, cara. Assim, eu conheço Latino pela televisão, a gente nunca tinha dado. É. Acho que até então nunca num programa assim. E a gente associa sempre a sua imagem da festa, né? Da bagunça. Porque da isso é um personagem, as pessoas não conseguem entender verdade, isso, né? Que a gente verdade. Cria um personagem pra atuar, assim como você, de repente, sim, né? Na sua época. De, né, que a gente que eu fiz na televisão. As minhas também. Músicas são atuações de cenas, de situações que eu vejo, que eu escrevo. É como se fosse um livro, né? E aí tu tem que interpretar, e tem que fazer o clipe, aí tu entra dentro do personagem pra fazer o clipe, aí ela entrou, ela não queria fazer o clipe, falei, imagina, eu vou beijar um cara na tua frente, como é que vai ser isso pra você? Falei, Rafa, você tá muito além disso, você é uma atriz, ela arrebentou, o diretor Fernando Moraes, que é um diretor até um cara bem conceituado com essa história de clipe, ele falou, bicho, eu achei, meu, também achei pelo que eu vi ali, assustado com a tua mulher, então eu falei, ó, esquece que eu existo, incorpora um personagem e vai, e só vai, esse incentivo você acaba canalizando pra pessoa, e ela vê aquilo e fala, meu, eu tenho que agora, não tem jeito, eu tenho que fazer, porque senão vai ficar feio pra mim, então ela cria uma responsabilidade maior e acaba pegando no tranco, e quando eu fui ver eu fiquei assim, caraca, velho, não é você, essa é outra mulher. Aí falei, você ficou essa com é ciúme mulher. Na hora que ela vazou. Não, eu fiquei um pouco desconfortável. Ficou... Não, desconfortável. A palavra... Isso aí tem que perguntar pro Max. Max, como é que é na hora de beijar? Eu não consigo me imaginar beijando, entendeu? Como é que faz na hora da atuação? Rola língua ou não? Depende da intimidade. Ó, Vera Fischer com o Gianecchini rolava a língua, né? Todo mundo via na televisão, né? Eu acho que depende do projeto em si também, né? Porque às vezes você faz um projeto que ele explora muito mais o desejo entre as personagens, cara. Ali, ou a intensidade, a veracidade também. Então não tem como você não ter uma cena de nudez, ou então um beijo mais quente mesmo. Eu fiz muita novela de época, então era só bitoquinha. Ficou como o meu, né? Eu não sei se é sorte ou azar. Porque assim, gente, vamos combinar
O que aconteceu já de casal depois de fazer novela? Porque não tem como não rolar um clima. O Murilo Benício, né? O Murilo Benício é campeão, é quase igual campeão. A você. Namorou é um filho em cada novela. As protagonistas. Porra, bicho, porque você beija a pessoa, aquele beijo, abraço. Pô, a gente tem corpo e espírito, você sente alguma coisa. É. E fica o dia inteiro lá. Exatamente, o dia inteiro, né? E é todo dia, uma constância, né? Todo dia. Vai pegando carinho. Mais tempo com o colega de trabalho, com os personagens ali, do que com a própria família. E aí, já rolou assim pra uma atriz, assim, já? Não, porque quando eu parei... quando eu parei de atuar, eu ainda tava casado, né? É. Não, mas não foge da pergunta. Enquanto você tava atuando... Vai pro outro livro. Quando eu comecei, eu tinha 14 anos, né? Não, tô falando depois. Vou lançar um livro lá do B do livro. Ele ficou vermelho, que bonitinho. Às vezes eu fico. Ô, Max, não, fala. Rolou assim com alguma atriz? Eu era apaixonado pela Ana Paula Herósio. Sempre fui. Qualquer um. Eu também. Trabalhar com ela. Na fila. Quem não? A Maria Fernanda Cândido também, eu achava lindíssima e boa colega. Mas você já beijou elas duas? Não. Ah, tá. Infelizmente. É ótimo, né? Você já beijou? Ainda não. Ainda não. Ele tem a oportunidade de beijar várias, né? Mas o latino também, enfim, já... Latino, é impressionante. 10 filhos, um com cada mulher, bicho? É. Você é corajosa, né, menina? É o meu legado, né? A gente deixa o nosso legado. Quando eu conheci, eu não sabia que ele tinha essa quantidade de filhos. E eu que não sabia, sou jornalista, estou entrevistando ele. Mal informada. Eu não sabia. Não deveria ter me contratado. Mas depois que a gente começou a conversar... Você não sabia? E aí, quando você soube? Porque, na verdade, já estava envolvida. Você tomou susto? Muito. Porque eu pensei, 10 histórias diferentes. Imagina, são 10 casas... Eles vêm de 10 casas diferentes, com 10 mães diferentes. 10 criações diferentes. 10 demandas diferentes. É tudo. É tudo atacado, assim. E eles vão pra problema casa? Atacado, eles vão pra casa? Às vezes sim. Eu fico imaginando chegando os 10 crianças assim, com uma mochilinha. Papai, viemos te ver! Aí você faz o quê, amor? Você recebe na porta de boa? Ah, depende. Já teve dia dos pais que eu programei tudo. E aí falei pra ele, amor… Eu vou dar uma volta. Se organizou e falou. Não, e às vezes eu Um dia eu vou vir aqui no programa pra contar o Natal mais emblemático que eu tive com 5 das mães dos meus filhos. Foi um quebra-pau que eu falei, nunca mais na vida eu junto as 5. Mas é uma falando da outra, é outra, é uma confusão. E mulher é um negócio muito louco. Mulher, né? É complicado. É complicado. Um negócio que eu tento entender, mas eu não consigo. Tem os pequenininhos que tem 10 anos, tem 2 com 10 anos. E eu amo os dois. Pô, muito, tu fez o muito, mesmo muito, ano, porque bicho? Eu consigo brincar com eles. Mas tio, você não presta. Não, eu. Não, mas foi tempo diferente, né? Foi época meses diferentes. Mas meses, dependendo, são 8 meses, 9 meses. Muita coisa acontece. Não, coisa, é. Não vou nem falar que você não usa camisinha, né? Tá óbvio isso. Não, eu até uso, mas aí tu vai criando intimidade. Aí como é que faz, né? Vai ficar usando a vida inteira? Gente, e cria intimidade rápido também. Muito rápido, não, muito rápido. E aí você gosta das crianças. Os mais novos têm quantos anos? 10 anos. Ai, graças. Então, amiga, tem 10 anos que ele tá... criando juízo na vida. Sim, sim. Ótimo. Tem continua assim nesse caminho, querido. Eu sou um. Ele criou um juízo. Transformado hoje. É. Ai, amém. Eu mesmo, sou amém. Mesmo. Foi Jesus? Não sou santo. Longe de ser santo. Eu acho que nenhum homem é santo, no fundo, no fundo. Não, se você, de repente. É que se você for santo, você, fala, você cria um personagem que, de repente, você não é. Eu prefiro dizer que é, eu estou. Eu estou. É, direito. Eu estou sentindo abençoado, glorificado, modificado. É o ciclo, né? A gente muda. Começa a mudar os valores, nobres, os interesses. É, outros valores, isso. A gente vai criando, uma cabeça, a gente diferente. Pensa de outra forma. Latino, algum show... A facilidade do show atrapalha muito, na época, né? É, claro. É muita facilidade. É, claro, a gente tem isso também. Algum show, alguma coisa pra divulgar? Agenda, site? Aproveita! Não, minhas redes sociais estão aí, né? O Twitter, @latinooficial, meu Twitter... e @latino, tanto do Twitter quanto do TikTok. E estamos lançando essa música, Se Beber Não Case, tá no YouTube, né? Tá nas minhas plataformas digitais. E estamos nessa luta. Vou lançar uma música pra Copa daqui a um mês. Ai, que legal! Uma música incrível chamada Retomada. Não Tomara. É uma música política, não é uma música voltada pro mundo não, político. Da polícia já fez. É, senão as pessoas vão achar que é uma retomada que eu acho que as pessoas pra ver se a gente merecem ganha, né? Essa retomada. É. Vamos dançar então? Como é que é a música? Se tem coreografia, Rafa? Você faz aí pra gente ver? Põe a música, por favor. Eu vou ver aqui, eu vou pensar. A gente vai fazer o refrão, Se beber não case,
Max, vem cá. Obrigado pela participação. Latino, imagina, parabéns pela sua carreira. Eu pela que agradeço. Pessoa que você é. Deus continue te abençoando. Amém, amém. Pela sua posição, coragem de se posicionar. Rafa, tudo de bom. Amei obrigada, te conhecer. Eu também. Você é muito mais do que as pessoas veem por fora. Obrigada, amor. Max, você também. Muito parabéns obrigado, pela obrigado. Sua coragem. A gente quer esse livro, né? A gente quer esse livro. Eu também quero. Deixa eu pegar meu livro aqui. Pega o livro, vamos fazer propaganda. Esse aqui é da Carla, que já tá autografado. É meu. Marcar uma não faz bom marido. Beijo, acho gente. Que... Até o nossa próximo programa. Tchau. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação. Realização Jovem Pan News.